dia, amigas! Como é que vocês estão? Seguinte, gente, mais um vídeo tá começando nesse canal e mais uma semana tá começando na minha vida. Hoje é segunda, 7h50 da manhã, e eu decidi que ia ser legal compartilhar com vocês a minha rotina matinal, os hábitos que eu venho tendo, que eu venho fazendo, até porque eu sou o tipo de pessoa que eu 100% boto fé de que o jeito que a gente inicia o nosso dia tem um impacto significante de como vai ser o resto dele. Começar o dia bem, feliz, animada, mas total, que você fique muito mais feliz, muito mais animada no resto do dia. E se eu pudesse dar um conselho a vocês, de irmã mais velha mesmo, tente se esforçar em ter uma rotina matinal legal. Romantize as pequenas coisas, faça seus hábitos saudáveis. Até ano passado eu estudava de manhã, então eu entendo que quando você tem que sair de casa cedo, é sim muito mais complicado manter toda essa rotina. Mas uma coisa que eu fazia quando eu estudava de manhã é acordar uns 20 minutinhos mais cedo, só pelo fato de que daí eu conseguia tomar meu café da manhã mais em paz, ter uma rotina mais calma, curtir mais os momentos e me arrumar com uma super playlist que já me anima. Eu acho que são uns 20 minutos de sono que você perde, mas que vale a pena. Até porque começar o dia já se arrumando correndo, tomando café da manhã correndo, ainda tendo que estar na escola toda morta, acabada, não é legal. Então invistam na sua rotina matinal, é a melhor coisa. Eu particularmente sou uma pessoa que hoje em dia eu tenho muita sorte, porque as minhas manhãs são muito mais de boa do que costumava ser. Como à tarde, normalmente eu tenho algumas coisas que eu tenho que resolver, algumas coisas que eu tenho que fazer, e à noite eu estudo, as minhas manhãs é o meu momento da minha vida que eu consegui fazer ser o meu momento de autocuidado, meu momento de investir em mim, ter meus hábitos saudáveis, ter momentos assim na sua rotina, a 100% com que a sua vida seja muito mais feliz, muito mais harmônica, muito mais em paz. Como vocês estavam assistindo, eu já fiz meu ritual matinal, passei as minhas skincare e tudo mais, e o que eu vou fazer é tomar meu café da manhã. Eu de verdade não consigo ser aquele tipo de pessoa que, ai, não sente fome de manhã, não toma café. Se eu não tomo café da manhã, eu sinto que o meu dia não começou. Então vem comigo, vamos começar esse dia de fato e ir tomar meu café da manhã. Eu já tomei o meu café da manhã, tava tudo uma delícia. E enquanto eu tava comendo, eu também estava anotando no meu caderninho. Esses dias eu tava assistindo alguns reels e eu assisti um vídeo que me fez pensar bastante. Eu esqueci quem exatamente postou o vídeo, mas é de um senhorzinho. E basicamente lá ele falava como seus 20 anos, essa fase que você é mais jovem e adulta, é a sua fase de vivências. De você conhecer coisas novas, de você saber o que você quer ter na sua vida, o que você gosta, o que você não gosta. Realmente, se jogar no mundo, mas fazendo tudo isso de uma forma inteligente. Basicamente, o que eu entendi de tudo isso foi: nós, adolescentes, jovens adultos, estamos começando a vida. Tem muitas coisas que a gente ainda não viveu, muitas coisas que a gente não tem conhecimento, muitas coisas que a vida ainda tem que nos ensinar. E já que a gente tá nessa fase da nossa vida, vamos viver isso, vamos conhecer coisa nova, vamos estar abertas a novos ensinamentos, novas vivências e tudo mais. Busque por essas coisas na sua vida. Eu não sei vocês, mas falando de mim, Rayane, uma das coisas que é tipo a minha maior meta de vida é ter uma família, é ter uma certa estabilidade, tanto falando do financeiro quanto emocionalmente, tá bem comigo mesma, em paz e me amando, me sentindo bonita. Baseado nas minhas metas, eu fiz um plano de vida, aonde eu vi o que eu podia fazer e de uma forma vai me beneficiar daqui uns anos. Começando pelo fato de que eu tô fazendo uma mini maquiagem, tô me arrumando no momento porque eu vou jogar tênis, me exercitar. Eu cansei muito de não estar em paz com o meu corpo. Desde muito novinha, desde os meus 8, 9 anos, eu tenho uma certa dificuldade em me aceitar com o meu corpo. Eu acho que eu já tive bastante distorção de imagem. De qualquer forma, se exercitar faz com que eu me sinta muito bem comigo mesma. Além de que te beneficia muito na sua saúde. Então isso é uma coisa que eu coloquei na minha rotina e tô tentando focar bastante. E todo o resto da minha vida, eu tô vivendo assim. Eu tô saindo bastante, tô conhecendo gente nova, tô indo em festa todo fim de semana, porque eu tô disposta a ter vivências e também tenho fato de que
antes de você achar o amor da sua vida, você tem que passar por relacionamentos que, tudo bem, pode não dar em nada, mas muitas vezes a gente tem essa visão de que, ai, se a gente começa a se relacionar com a pessoa e não dá em nada, foi uma perca de tempo, não me deu nada. Mas eu, particularmente, não vejo as coisas desse jeito. Eu super boto fé que tudo acontece por um motivo. Então, se essa pessoa surgiu na sua vida, talvez ela tinha alguma coisa, nem que seja mínima, mas tinha alguma coisa que ela tinha que te ensinar. Deus, o universo, a vida não ia te enviar ela à toa. E só recordando que ciclos se repetem até você perceber ele e mudar. Então, muitas vezes você vem passando pela mesma e mesma coisa, porque você não está enxergando seus erros como ensinamento. Então, você continua repetindo eles. Ai, gente, esse conselho que eu li fez real eu mudar muito a forma que eu enxergo a vida. Então, assim, divas, curtam, vivam, se conheçam, tenham vivências, porque esse é o momento. Ai, gente, eu já meio que terminei de fazer uma make bem rapidinha. Vou lá colocar minha roupa de esporte e vamos lá jogar tênis. This happens once every few lifetimes. These chemicals hit me like white wine. What if I told you I'm back? The hospital was a drag. Worst sleep that I ever had. I circled you on a map, but I haven't come around in so long. But I'll be coming back so strong. And cut them from the team. Ditch the clowns, get the crown. Baby, I'm the one to beat. Cause the sign on your heart says it's still reserved for me. Honestly, who are we to fight the alchemy? What if I told you? Amigas, eu já quase terminei de me arrumar, já tomei meu banho, já cuidei do meu cabelo, já fiz a minha maquiagem. Eu vim aqui no meu guarda-roupa porque tenho que escolher o look de hoje e vocês vão me ajudar nisso. Antes de qualquer coisa, chegou algumas roupas, algumas coisas aqui em casa que eu vou estar fazendo um haul aqui com vocês. Ultimamente, eu tô meio que mudando o meu estilo. Eu sinto que teve fases da minha vida que eu tinha um estilo muito marcante. Tipo, eu em 2019, super Visco Girl. Eu em 2022, época viciada em Gossip Girl, me vestia super prep, super Blair. Mas nesse último um ano e meio, eu meio que me perdi. No sentido de que eu não tinha nenhum estilo específico. Eu só usava o que eu tava afim de usar. Eu acho que moda é algo tão especial, que é algo que pode ser utilizado de diversas formas. Então eu não gosto de dizer que eu estou em um novo estilo específico. Mas eu tô gostando muito de estar numa vibe mais elegante. Não sei explicar, mas com todas essas mudanças na minha vida, de começar a faculdade, de começar a vida adulta, eu tô afim de passar uma nova imagem de mim. Eu acho que esse estilo mais elegante combina com a vibe que eu tô afim de passar. Enfim, olhem algumas roupas que eu acabei levando nessa de renovar meu guarda-roupa. Começando por essa diva aqui. Não sei se isso é um negócio da minha bolha do Pinterest, mas eu venho vendo as pessoas usando muito roupas nesse estilo. Numa coisa mais blusa diagonal. É sim uma blusa mais básica, mas ela também tem esses detalhes. É um tipo de blusa básica, mas ainda assim estilosa, bonita. Amei. Também tem esse vestido que, meu Deus do céu, que divônico. Eu venho amando essa marca que fica no aplicativo da Shein. Ela tem roupas super elegantes, com uma qualidade muito boa e muito lindas. Tem coisas que são essenciais no guarda-roupa de uma mulher. E uma delas é um vestido longo all black. Eu estava em falta disso, então simplesmente acabei levando o vestido all black perfeito, mas que também tem alguns detalhezinhos que dá um destaque, deixa chique. Eu amei demais. Ao longo do tempo vocês vão perceber, mas eu venho amando esses looks de preto com detalhes em dourado. Antes de eu pintar o meu cabelo, eu nunca usava look all black. Mas desde quando eu pintei, toda vez que eu uso um look all black, eu sinto que destaca muito mais meu cabelo. Já que finalmente ele tá bonito, eu venho amando destacar ele, acho que fica demais. E essa blusa é tipo um tube top. Vamos falar do tube top? Eu tô muito na minha fase deles, eu acho que é básico, mas ainda assim é bonito. E esse aqui então é super elegante e também confortável. Eu amei demais. Essa aqui é uma blusa mais de festa, que ela é mais fechadinha, mas também tem esses lacinhos, que dá total um destaque. Ultimamente, eu tô amando ser estilosa em festa, porque normalmente roupa de festa é aquele básico, tem patizinha de SP, mas eu venho me arriscando mais. Eu acho que eu tô conseguindo montar diversos looks de festa estiloso, bonito. Eu tenho certeza que com essa blusinha, eu vou conseguir montar algumas coisas bem legais. Eu também acabei levando esse óculos. Um monte de gente no meu Insta e tudo mais vem usando ele.
ainda mais em festas. Eu achei ele super divo, então esse não podia faltar. E por último, olhem o vestido que chegou aqui em casa. Esse é um vestido azul, cheio de desenhos super lindos. Eu vi ele na minha For You em 2021. Fiquei obcecada por ele, achei a coisa mais linda. E só hoje, depois de anos, eu consegui ele. Eu ganhei ele no meu aniversário. E eu genuinamente acho que esse é o tipo de vestido que nunca sai de moda. Ele é icônico, ele é lindo, olha os detalhes. Tô absurdamente obcecada. Esse é meu vestido do momento. E esse é o haul de hoje. Hoje é um dia que tá bem calor aqui na minha cidade. Então, apesar de eu ter amado todas as coisas que chegou, eu tenho faculdade, eu tenho um monte de coisa que eu ainda tenho que fazer. Então, obviamente, eu não vou ficar usando look de festa, coisa muito desconfortável. E as blusinhas que chegou, eu ia ter que usar calça. Mas, realmente, tá muito calor. Então, eu acho que eu vou usar o meu vestido, que também é da Shein. Ele é básico, mas como eu me encho de joias, ele acaba dando uma imagem que ele é mais estiloso do que ele realmente é. Mas eu amo muito esse vestido, acho divônico. Esse aqui é o look do dia. Da manhã e eu já tive todos os meus rituais matinais. São as coisas que eu faço todos os dias na minha rotina matinal. Ou seja, meu café da manhã, se exercitar e me arrumar. Eu ainda tenho um tempinho de boa, então o que eu tô pensando em fazer é dar uma arrumada na minha vida, fazer algumas coisas que eu venho deixando pendente. Começando por ir no mercado. As minhas aulas voltou há quase um mês e é muito complicado manter uma boa alimentação na faculdade. Como eu estudo à noite, muitas vezes, essas coisas que eu como na faculdade acabam sendo a minha janta. Então, eu tô jantando coxinha, tô jantando pastel, tô jantando empada, tô jantando fundida cacau show. Tá bem complicado, sabe? Eu odeio isso, eu sou uma pessoa que eu tenho uma alimentação bem boa normalmente. Então, esse caos na minha dieta, real, me faz se sentir meio mal comigo mesma. Então, como a última coisa que eu necessito é voltar a ter a pele ruim, ficar mais inchada, vamos comigo no mercado, pegar alguns snacks, alguns lanchinhos que eu possa comer no meu dia a dia, mas que ainda assim é saudável, muito melhor do que um fast food. Not like you had known to dare spin bottles. You know how to ball, I know Aristotle. Brand new full throttle. Teach me while your bros play Grand Theft Auto. Truth, swear, scouts, honor. You know what you wanted, boy, you got her. Brand new full throttle. You already know, babe. Eu tô de volta, já tô com os meus lanchinhos aqui. Eu tava pensando, e como a gente tá nessa de arrumar a nossa vida, eu vou organizar o meu quarto. Ele em si tá limpinho, tá tudo ok. A única coisa é que eu me arrumei. Toda vez que eu me arrumei, eu consigo fazer um caos nas minhas maquiagens, nas minhas coisas de se arrumar. Então vamos dar uma organizada nisso e também renovar a energia desse quarto, colocar uma flor nele. Esses dias eu tava conversando com a minha amiga como a vida é feita das pequenas felicidades. A gente, real, tem que começar a ter mais consciência disso, porque eu tenho certeza que a gente vai ser muito mais feliz assim. Curtir os pequenos momentos da nossa rotina. E eu sei, toda vez que eu ver ele, vai me deixar felizinha. I want you to stay till I'm in the grave. Till I rot away, dead and buried. Till I'm in the casket you carry. If you go, I'm going too. It was always you, alright. And if I'm turning blue, please don't save me. Nothing left to lose without my baby. Birds of a feather, we should stick together. I know I said I never think I wasn't better alone. Can't change the weather, might not be forever, but if it's forever, it's even better. And I don't know what I'm crying for. I don't think I could.
mas eu terminei de organizar meu quarto, tá tudo limpinho, tudo organizado. Eu amo ver ele assim. Enquanto eu tava nessa de, ai, vamos renovar a energia do ambiente, eu decidi cuidar da minha energia também. Eu de verdade gosto de ter esses momentos de meditar, de falar com Deus, de realmente ter um momento de pausar, olhar ao redor e perceber o quanto eu já tenho, o quanto eu já consegui, o quanto eu já evoluí. Porque sabe aquela coisa? O anseio de ter e o tédio de possuir? Isso é uma coisa muito real. Eu mesma, hoje em dia, tem tantas coisas que eu tenho na minha vida que, meu Deus do céu, a minha versão de antigamente sonhava e lutava por ter isso. E hoje em dia, muitas vezes, eu esqueço de dar o valor que tem que ser dado. Então é bom eu ter esses momentos de eu me recordar o quanto de coisa positiva eu já tenho na minha vida. Obviamente, já dá uma manifestada, pedir que mais positividade continue vindo na minha vida. Muita paz, saúde, tudo, tudo, tudo de bom. Enfim, divas, são exatamente 11h59, quase meio-dia. Foi ótimo ter a companhia de vocês passando essa manhã junto comigo. Eu acho que não tem jeito melhor da gente finalizar essa nossa rotina matinal do que indo almoçar o sushi que eu acabei levando quando a gente estava no mercado. Esse sim é o almoço perfeito. This way, I know.